Está com o meu prazer me dar para aqui na ave tarde. Para sobre o ano passado, em várias ocasiões, como membro do parlamento, me a consumir meu mês. Basta para hecho com a minha avisamento de conferência de prensa. Durante o dia, botim abogado, nan, juez, nan, pessoa, nan, trabalhando, elaborando na corte aqui. E durante a noite, em várias ocasiões, tem pessoa, nan, que está dormindo durante o dia e que está aqui na Queiro à noite, eu conheci como o Scholar, que está dentro do edifício de corte de justiça, a maneira que não está bom e que está assim, tem vez a maneira que não está dono de nosso corte. Essa aqui, depois de ave, o passado passado. Depois de ave, nós vamos começar na reconstrução de nosso corte de justiça, não somente para um edifício, também da que ele vale a pena para trás, para um edifício também que garantiza segurança para tudo isso que está atrás aqui e que está ubicado. Então, se uso de edifício aqui e também ele está suficiente para proteger, para proibir que a gente não tem nada de busca aqui dentro, por dentro, de ordem da noite e raça, mas não está bom aqui dentro. Então, quero que seja uma página de história que não mestre repetir o mês. De outra banda, essa é a puta, sim, uma responsabilidade grande para nós, para realizar que nós vamos, mais ou menos, mais de 10 milhões de um edifício, e precisa mais de 10 milhões, passa 10 milhões, 10,9 milhões para a renovação de edifício aqui, sin embargo, não merece algum milhão mais para percurar com essa vida operacional. E esse é, para mim, damas e caballeros, de um edifício que depois que nós acabamos de renovar, nós o entreguei, esta que era assim de Pueblo de Aruba, para nós o entreguei na organização nova de corte, que o mestre vai percurar, para guardar e manter, mesmo bonito e mesmo bom, que nos entreguei no momento que queda claro. Isso significa uma responsabilidade também, para nos prevenir com o que nos chama monumento, não, edifício, não, que tem um valor cultural histórico, também de decadência, na nossa mira, na própria ocasião. E hecho ave, e corte aqui, está querendo manter, está querendo ampliar, e está querendo que funcione, está querendo bonita, mas também importante, e um corte de justiça está algo que seguro merece um elogio. De outra banda, está com também uma escola de responsabilidade para mesmo que nos faça que não assina mais edifícios de nossa comunidade e percurar para dado momento, ora, esse ano, quando vem open eye, depois de nós, passa aqui banda, não se sei contento e com honor de formar parte de uma sociedade destruída. Se você quer a manutenção de bom patrimônio, história cultural, está visando algo de nós também. Menos que papia, inteira tarde, maneira que portava você acostumado político, não, pero menos que queira sim, sim mencionar alguma pessoa, não, ou organização, não, que contribui grandemente para o trabalho aqui, está assinando a ave. Agora, me começar na agradecer sobre o trabalho de corte, com a traja duro, para percurar com a ave, nos assina leu, que é o projeto aqui, Direcção Econômica Zacan, FDA, Interbank, IB Bank, e IB Bank, damas e caballero, e tudo é amtanar, com a traja duro, para a ave, nos separar aqui. E cada felicidade, vosso, é o primeiro passo aqui, para garantir que dentro de algum ano, ou algum luna, para ser exato, 352 dias de trabalho, nos for, com orgulho visa que nos corte de justiça está digno de lo que nossa comunidade merece oferecer na turista que está exercer é labor difícil, mas importante aqui e que verdadeiramente me esforço que é importante para outro pilar não, de democracia esse parlamento, e governo e o resto da Câmara está com a nível de desenvolvimento e mesmo nível de lo que está trata edifício e facilidade não, para não portar. Me quero sim que não trabalha mais com a melhor facilidade com o governo, mas nós trabalhando duro também, meu colega de infraestrutura, para procurar para não também o nível de lo que tem edifício e infraestrutura para melhorar. Uma palavra para bem, na turistão que contribui e na comunidade urbana com o logro de habitado.